eu vejo o trabalho de Danilo como uma continuidade do nosso Eduardo Campos, do nosso governador Paulo Câmara. Danilo fez muito por Pernambuco quanto secretário da Educação. Danilo atuou em várias pastas, mas na educação deixou marcas em todas as cidades, inclusive Floresta. Nós temos a primeira escola de tempo integral, foi compromisso de Danilo como secretário. Então tenho certeza que Danilo vai fazer um trabalho excelente, muito bom. Confio em Danilo.